Nesse vídeo a gente vai te ensinar a deixar os seus vídeos muito mais legais aí no CapCut com efeitos sonoros. E essa missão vai ficar pro Bruno. Eu vou ensinar. Ó, vai em novo projeto, escolhe um vídeo, adicionar, clica em áudio aqui, ó, áudio, efeitos. Tem vários efeitos aqui, tem bastante, mas eu vou escolher o rir. Aí eu vou escolher uma risada, aí você clica no maisinho e você tem que se segurar para mexer. Aí, agora só tem que ver como é que ficou. Só para vocês saberem, eu sou muito rico. Gostou? Curte, comenta e compartilha.